Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre novidade no aplicativo do Nubank. Nubank deixa você escolher aí o limite, pelo menos o desejo do limite para poder conhecer um pouquinho sobre você. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. O Nubank está sempre inovando. Já fiz uma live falando disso daqui para vocês, referente ao cartão Nubank e a conta digital do Nubank. Né? Então, um pouquinho para que você conheça sobre o Nubank. Né? O Nubank ele tem um aplicativo, para quem ainda não viu essa mudança, tem aí na sua interface do aplicativo, quando você clica nele, você encontra aí, por exemplo, o saldo da conta, a área do Pix, pagar contas, transferir, depositar, fazer recarga, cobrar, fazer doação e fazer transferências internacionais, além de fazer investimentos, tá? Quando você clica em investir, ele abre essa telinha para vocês aqui, ó. Produto disponível na Bolsa de Valores, e aí ele mostra os produtos que o Nubank trabalha. Por exemplo, opções com maior potencial de ganho e também maior risco. Aqui você investe em fundos imobiliários, FIIs, ações brasileiras e estrangeiras, BDRs e fundos de índices ETFs, tá? E CDBs, como por exemplo, mostrando para vocês, fundos de investimentos também tem aqui no Nubank, tá? E também você pode baixar o aplicativo Invest do Nubank, né? Invista no Nubank na Nu Invest. Bem, se eu clicar, por exemplo, em CDB do Nubank no aplicativo, vai abrir para mim essas condições aqui. Veja, pós-fixado rende conforme o CDI, tá? Então, ele tem aqui investimentos que não é do Nubank em si. Né? Ele está buscando investimentos de outras instituições financeiras dentro da plataforma do Nubank. Tá? Talvez você não tenha esse apreço a isso. Por exemplo, aqui o Banco Pan pagando 102% pelo aplicativo do Nubank. O Paraná Banco, 104%. Banco BMG, 106%. C6 Bank, 110%. Omni Financeira, 115%. Então, caso eu queira clicar, por exemplo, no banco, na Omni Banco Financeira, eu clico aqui 18 de agosto de 2025. O que, que é isso? Porque o dinheiro ele vai render 115% de CDI, porém o dinheiro vai ficar preso aí até 2025, 18 de agosto de 2025. 31 de agosto de 2024, o C6 Bank, 110% de CDI. 29 de agosto de 2023, 106% BMG. 1 de março de 2023, o Banco Paraná Banco. E 1 de dezembro de 2022, o Banco Pan com 102%. Caso você queira fazer investimentos, então nesse CDBs aqui pela plataforma, lembrando que ele tem uma garantia do FGC até R$250 mil, tá? Então, vamos supor que você clique no Banco Pan e queira investir aí pelo menos o mínimo de R$100. Então, você teria essas condições aqui prevalecendo para você no aplicativo do Nubank, ok? É um aplicativo como se fosse o home broker do Nubank, tá? Mas o mais potente do Nubank mesmo, você tem que baixar aí o Nu Invest. Por enquanto, tem esses dois aplicativos do Nubank. Ok? E aí, caso você queira baixar, você vai lá no Invest e baixa o aplicativo. Aí tem lá a opção de caixinhas, né? Que você pode fazer um investimento no Nubank e o dinheiro render aqui 100% do CDI, tá? E se você manter o dinheiro parado na conta, conforme já explicamos para vocês, até 30 dias, se você mexer, tira e coloca, não rende nada. Só vai render, então, quando você manter o dinheiro parado 30 dias consecutivos e aí sim, nos próximos dias, ele começa a render diariamente com liquidez diária. Ok? Bem, mostra o cartão de crédito do Nubank também, tá? Se você tem empréstimo, investimentos do Nubank, né? Cripto, que o Nubank agora também tem investimento em criptomoeda, seguro de vida, seguro de celular, tá? Então são as opções que o Nubank tem aqui para você, tá certo? Bem, e a novidade, Leandro, dos cartões do Nubank? Então você vai fazer o quê? Você vai clicar então sobre o cartão de crédito, fatura atual zero, limite disponível 1.600, débito automático ativado. Você vai clicar aqui, ó, cartão de crédito. Clicou em cartão de crédito, vai abrir para você pagar fatura, resumo da fatura, parcelar compras, ajustar limite, meus cartões, indicar amigos, pagar boleto, débito automático e tudo no roxinho, tá? Bem, você vai clicar então em ajustar limites, ok? Ajustar limites. Clicando em ajustar limites, vai abrir para você aqui a opção
para que você diminua ou aumente o limite, e vai aparecer logo abaixo evolução de limite. Clique em evolução de limite. Vai mostrar o limite atual e o limite desejado que eu coloquei, então 10 mil reais. Tá? Próxima análise, 8 de setembro. Precisamos acompanhar a evolução dos seus hábitos de uso do cartão e pagamentos de fatura a longo prazo. Por isso, temos um período de coleta de informações entre as datas das análises. Próximas datas agendadas, 8 de outubro e 8 de novembro. Então, o Nubank está falando que eles vão fazer uma análise referente ao meu pedido. Resultado da última análise. Seu limite continua o mesmo por enquanto, mas sua próxima análise segue agendada. Aí vamos clicar para a gente ver a recorrência de análise. Veja o que o Nubank diz. E agora, recentemente, criamos o nosso blog, o nosso mais novo bebê, altarendablog.com.br. No nosso blog, você encontra ali grandes matérias, várias informações importantíssimas diariamente para vocês. Falando de milhas, viagens, todos esses quadros que vocês estão vendo na tela do vídeo. Basta você se inscrever no nosso blog, altarendablog.com.br, em nossa lista VIP. Você não paga nada e recebe as informações diariamente, em primeira mão, e tudo isso de graça. Até mimos, como calendário, já postamos para vocês. Se inscreva lá, altarendablog.com.br, e eu espero por vocês. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Por que as análises de limite não são imediatas? Temos um intervalo entre uma análise e outra, para você ter tempo de manter bons hábitos de uso do cartão e assim receber uma análise mais eficaz. Preciso sugerir limite depois de cada análise? Não. Nós levamos em consideração sua última sugestão de limite desejado em todas as nossas análises pré-agendadas. Como vou saber se eu recebi um aumento de limite? Se o novo limite for aprovado, vamos te avisar por e-mail e também por notificação aqui no aplicativo. Saber mais detalhes. Seu limite continua o mesmo. Como funciona então? Quando fazemos a análise do seu aumento de limite, sempre levamos em consideração o seu comportamento financeiro de maneira geral. Sua próxima análise já está pré-agendada, uma nova análise já está agendada para você. E até lá, recomendamos que você procure usar o roxinho cada vez mais e melhor. Hábitos que podem aumentar. Então vamos lá, o que diz o Nubank aqui para hábitos que podem aumentar? Aqui já até mostrei uma vez essa informação deles aqui. Fazer portabilidade de salário e usar a conta Nubank como sua conta principal. Pagar faturas sempre em dia. Suas informações de pagamento são muito importantes em nossas análises de crédito. Por isso, procure sempre pagar sua fatura até a data do vencimento. Surgiu um imprevisto, o pagamento total da fatura é, com certeza, a melhor opção. Mas, se você não conseguir fazer o pagamento em dia, procure parcelar a fatura até a data do vencimento. Dessa forma, você evita que sua análise de limite seja congelada e também foge dos juros rotativos. Manter sua renda atualizada no aplicativo? Uma das informações usadas em nossas análises de limite é sua renda mensal. E para isso, levamos em consideração suas informações no aplicativo e também dados disponíveis no mercado. Por isso, é muito importante que sua renda esteja sempre atualizada no aplicativo do Nubank, é claro, seja verdadeira. E aí, gente, ele mostra como concentrar os gastos diários no seu roxinho. Para ter mais chances de conseguir um aumento de limite, é importante que você use o seu roxinho todo mês. Por isso, procure concentrar seus gastos do dia a dia no cartão de crédito. Aproveite para cadastrar seu cartão de crédito no serviço que você mais usa, como aplicativos de entrega, transporte, assinaturas, filmes e músicas. Né? Dando essas informações para vocês aqui. Portanto, gente, está aí a novidade do Nubank, que você pode sugerir
um aumento de limite e aguardar essas duas etapas aí, dos dois meses de análise, pode acontecer. E quem sabe você ter o roxinho aí, conforme você ama, né? São mais de 58 milhões de clientes, 60 milhões já atingidos. O roxinho pode ter aí o limite conforme você escolheu do Nubank. Eu achei interessante esse conceito que o Nubank colocou aí, dando para você a possibilidade de você fazer uma sugestão, né? Então essa sugestão pode ser que seja aprovada para você. Se você fez isso, deu certo, comenta aqui embaixo do vídeo. Fala, Leandro, eu fiz tudo certo, o Nubank aumentou meu limite, era isso que eu queria mesmo. Comenta aqui embaixo do vídeo se é isso mesmo e se deu certo para você. Vou ficar feliz demais da conta por você ter conseguido aí também, certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vão para os abraços, então. Gidalto Ferreira, um grande abraço. Neuza Rocha, um grande abraço. Fernando Matias, um grande abraço. Moisés Lima, um grande abraço. Anderson de Oliveira, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.